E agora, como de praxe, vamos até Campo Grande. Opa! A rádio que toca notícias. Ô, seu Gerson, a minha camiseta ainda não chegou aqui não, meu filho. Você pegou a minha camiseta aí pra usar, é? Bom dia. Não, essa aqui é a minha mesmo, Zé. Eu acho que as camisetas estão passando aqui por Campo Grande primeiro pra chegarem em Três Lagoas depois, viu? Que isso, Estevão? Pensei... Ô, Estevão, pensei que você já ia mandar minha camiseta aqui, mas não mandou minha camiseta. Ai. Mas tudo bem. Vamos parar por aí. Vamos falar de esporte, meu amigo. Ei, mas eu gosto dessa pauta, hein? Pensa numa editoria que eu gosto, é a editoria de esporte, seu Gerson. Campeonato Nacional de Moto Velocidade aí na capital? Já tem data? Isso mesmo, Zé. Já tem data e é do dia 28 a dia 26 a dia 28 de maio. Um dos maiores campeonatos aí de moto velocidade está passando aqui por Mato Grosso do Sul. O Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade 2023 teve início em abril lá em Goiânia e agora Campo Grande recebe a segunda etapa da competição, como eu disse, de 26 a 28 de maio, no Autódromo Orlando Moura. Essa é a segunda vez que o campeonato passa aqui por Mato Grosso do Sul. Eu conversei durante a manhã com o diretor executivo do autódromo, o Leandro Moura. Ele disse que no ano passado os pilotos, quando passaram por aqui, gostaram muito da qualidade da pista, falaram que é uma pista muito técnica, de alta e média velocidade. Ele também disse que alguns outros ajustes estão sendo feitos no autódromo para receber o evento neste ano, como, por exemplo, a repintura da pista, repintura dos boxes e também a parte da grama do autódromo, que também foi bastante dificultada lá por conta das chuvas nos últimos dias. Então, valendo o título nacional de 2023, o GP 1000, Moto GP 1000, já tem seu grid formado por diversas equipes e cerca de 180 corredores vão passar por Campo Grande agora nesse final de semana. Então fica aí a informação para vocês, fica o convite para quem quiser de Três Lagoas também passar o final de semana aqui em Campo Grande, acompanhar esse campeonato, mas também se não der, tem transmissão ao vivo no YouTube e também no canal por assinatura na TV, Israel. Bacana. Ô, seu Gerson, o senhor acredita que eu já corri no autódromo aí de Campo Grande? Olha só, qual que é esse correio que é? A kart? O que é? Olha, eu sabia que você ia querer colocar um veículo. Ontem, só para te dar um exemplo, ontem aí na capital aconteceu uma edição, né, da maratona de revezamento. E eu já tive o prazer de participar aí desse campeonato, corrida mesmo, de atletismo, uma maratona de revezamento. Nós tínhamos uma equipe e nós participamos. Então eu já corri no autódromo, mas eu não corri com veículo nenhum, corri a pé mesmo, corri com as duas pernas. É histórico de atleta do Israel que poucos conhecem, né, Zé? Só quem tá acompanhando o Instagram lá que sabe, né? Já fui bom nisso, hein? Já coloquei a chuteira pendurada ali, mas já fui bom nisso. Ó, antes de mais nada, vamos dar um pulo. Fala pra nós aí o tempo e a temperatura aí na capital. Como é que tá a situação aí em Campo Grande? Céu aberto aqui. Já faz um tempo que o friozinho não aparece por aqui, viu? Agora 27 graus em Campo Grande. Parece que a temperatura voltou ao normal aqui. Tá certo. Gerson, muito obrigado aí pela sua participação. Amanhã, terça-feira, tem sessão na Câmara de Vereadores da capital, tem sessão também na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul e a gente fica aqui aguardando o senhor trazendo as informações aí do mundo político do nosso estado. Bom trabalho e até amanhã. Fechou, Zé. Pode deixar até amanhã. Bom trabalho para vocês aí em Três Lagoas. Valeu. Esse é o Gerson Assunto, direto da capital, trazendo os destaques.